Se você cortar nossas veias, é capaz de sair suco de laranja. Nós começamos em 1967 e começamos plantando 8 mil pés de laranja. E durante esses 50 anos de atividade, nós fomos crescendo na citricultura e hoje estamos já com quase 4 mil hectares de laranja. Estendemos um pouco também para seringueira, cana e pecuária. E a laranja, ela está inserida na nossa vida, na nossa família. Nós somos uma família de 6, 2 irmãs e 4 homens. Graças a Deus, está entrando 2 na sucessão aí, que vai ser não só meu, da família, né? Do grupo inteiro. Essa vivência junto com meu pai nas fazendas sempre fez com que eu buscasse me interessar por agronegócio. A administração trazia para mim essa possibilidade de estar trabalhando junto com a firma, junto com meu pai. Hoje eu sou formado engenheiro agrônomo, graças ao meu pai que me incentivou, minha família. É muito gratificante, eu acho, sim, ter eles aí seguindo os passos da gente, né? Tendo a paixão por esse segmento também que eu tive. É um orgulho ter trabalhar no setor que é a tradição da nossa família. Hoje nossa família é conceituada no ramo citrícola, pelo sistema que nós trabalhamos, nossa produtividade. Hoje nós estamos aqui na região de Irapuã, na região de Cafelândia e na região de Bauru. Há 2 anos terminamos a nossa fábrica, que hoje nós estamos processando aproximadamente de 3 a 4 milhões de caixas. Hoje nós estamos exportando para o mundo inteiro. Enfim, fomos crescendo. Quem veio da roça, da enxada, que eu já peguei na enxada, no trator. Eu era o caçula, né? Não sobrava o trator para mim na época. Nós começamos na citricultura, meu pai era um homem muito simples também. O início do plantio, você plantava muda, socava ela com um soquete. Antigamente irrigava era por canhão, gastava muita água. Aí hoje a maioria das nossas irrigações são com gotejo, que é uma técnica que utiliza bem menos água, é bem mais sustentável. A laranja, depois de processada, todo o subproduto dela é tratado ou vira polpa cítrica para ração animal. E também sempre respeitando o período de carência e todos os produtos têm que ter o registro para a cultura. Hoje nós temos mudas tecnificadas, mudas qualificadas, com uma outra tecnologia. Hoje nós usamos até o GPS para fazer alinhamento de plantio. Então são coisas que só veio para agregar conhecimento para a gente, melhorar. Hoje o Brasil ele tem o dom de produzir o alimento, ele tem o clima favorável, ele tem um solo favorável. Nós temos de tudo para cada vez aumentarmos ainda mais a nossa posição como fonte de alimentos do mundo. Isso nos dá um orgulho muito grande de ser citricultor, porque nós não plantamos laranja só quando a situação da citricultura está boa. Temos várias doenças, mas 2 doenças muito difíceis de ser convivida com ela, que é o cancro cítrico e o greening. E nós temos, assim, sendo homenageado por empresa pelo nosso trabalho que a gente tem feito. Hoje nós podemos falar que a citricultura brasileira é um patrimônio brasileiro. Então, nunca pensei em desistir e eu posso te garantir que nós não vamos desistir dela. Eu costumo falar que eu quero morrer trabalhando e plantando laranja.